Olá, pessoal, de volta e vamos para mais uma aula e nós vamos começar aí, né, os nossos projetos das festas juninas. Então, nós vamos ter vários trabalhos aí e no final a mesa completa, né? Vocês já estão vendo aqui, eu já tenho um painelzinho aqui, bem bonito, né? Bem lindo. E tem tudo a ver, né? Então, nós vamos hoje construir uma fogueira. É a fogueira que pode ser o centro da mesa aí. Você pode usar bolo enrolado, colocando dentro da fogueira, depois fazendo o acabamento que eu vou ensinar, o bolo já cortadinho, pode botar paçoca, pode botar o que você quiser aí dentro do bolo, né? Mas eu vou fazer ele todo com o papel vermelho, dando o efeito aí de fogo, né? Então, bora lá. Olha, as nossas madeirinhas, né, da fogueira já estão aqui. Então, nós temos aqui 4. Vou falar as medidas primeiro. Essas daqui que vão ser a parte de baixo, eu só tenho 3 prontas, que eu vou fazer com vocês aqui a 4ª, e o restante é tudo igual. Só muda um pouquinho aí as medidas, e você pode fazer na medida que você quiser. Se você quiser fazer mais alta, é só você fazer aí as primeiras, onde você vai iniciar embaixo, maiores do que essas medidas que eu vou passar, e você vai fazer uma fogueira maior e mais alta se você quiser colocar no chão. Essa é para a mesa. Então, essas nossas madeirinhas aqui, elas ficaram com 25 por 12. Elas têm 25 de comprimento por 12 na hora que você cortar aí o papelão. Essas 25 por 12. Essas aqui, que serão as do meio, tem 21 por 12 também, de largura. Então, aqui estão as 4, ali tem 3 que eu vou fazer mais uma. E as últimas, que são a parte de cima, elas têm 18 por 10. Certo? Então, nós vamos iniciar. Eu vou deixar aqui no cantinho, eu vou mostrar para você o que eu usei para fazer essas madeirinhas aqui, né? A imitação de madeirinha aí. Primeiro, nós vamos usar o papelão. Então, essa medida aqui é da camada que vai ficar por baixo, que vai iniciar o nosso trabalho. E essa aqui que tem 25 por 12, ó. 25 por 12. Então, o que você vai fazer? Depois que você cortar, você vai quebrar o papelão todo, ó. Você vem fazendo isso aqui, ó, e vem quebrando o papelão para ele ficar redondinho aí, né? Nem tão redondo, mas vai dar esse efeito aí de madeira. Esse aqui eu já quebrei bastante. E nós vamos usar também TNT. Essa estampa aqui, ó, que eu escolhi. É uma estampa de árvore, né? Essa é TNT. E agora nós vamos dar início ao nosso trabalho, que é muito fácil. Olha, eu já vou passar a cola aqui nessa bordinha toda. Ó, passo na borda toda. E venho aqui, ó, e encosto bem na ponta, gente. Para aproveitar aí o máximo, né, a nossa circunferência aí da nossa madeirinha. E aqui eu venho apertando. Primeiro aperto bem as pontas, depois eu posso, ó, com a ajuda da tesoura, enfiando ela aqui dentro, dos 2 lados, eu venho, ó, apertando, para me certificar de que ficou coladinho, tá? Aí depois, olha, essa diferençazinha aqui, ó, que é bem pouquinha, como nós vamos fazer acabamento na borda, eu tiro só aqui na ponta. Ó, essa diferençazinha que fica aqui, eu tiro só aqui na ponta.
E agora eu venho com o meu TNT. Ele ficou um pouquinho mastigado ali, mas não problema nenhum. Eu acerto ele aqui dentro do meu TNT, tá? E venho aqui na borda ou lá no papelão, você escolhe. Aqui na borda, colo. Aí depois de coladinho, ó, eu venho, ó, como se eu estivesse enrolando ele aqui no papelão, ó. Que aí eu vou dando um ajuste, certo? E venho aqui na borda de novo, com a cola quente, e fecho aqui. Agora, eu vou contornar aqui essa ponta, para fazer esse acabamento aqui. Olha, eu vou tirando essa borda aqui, dos dois lados, tá? Então, vamos tirando essa borda. Tirei a borda toda também. Uma pontinha aqui, mas não vai atrapalhar em nada. Nada, nada, nada. Então, agora, como que eu fiz esse acabamento aqui, gente? Eu peguei aqui um MDFzinho. Você pode usar o que você quiser, um pratinho, um pires, um pedacinho de madeira, qualquer coisinha. Só pra gente poder fixar. Aqui eu tenho outro pedacinho do TNT, né? Então, olha, eu vou passar a cola aqui nessa borda todinha. Se você quiser estar utilizando aí outra cola, ó, aperto aqui. Então, a madeirinha foi para não estragar aqui o meu material de baixo, né? Então, agora eu corto e vou fazer a mesma coisa com o outro lado. Cola. E vou colar aqui. Ó. Acabamento dos dois lados. Agora eu venho aqui com a tesoura. E se a cola ultrapassar, não tem problema não. A gente corta, né, a cola também. Porque ainda tá fresquinha aqui, ó, tá querendo agarrar. Mas aí a gente faz o arremate e já ficamos, olha, com a nossa ponta aí com acabamento. Eu venho do outro lado. Vou fazer o mesmo esquema. Muito fácil. Gente, vocês podem vender fogueira, hein? Aproveita aí, ó. Já faz um esquema aí legal. Usa a tua criatividade junto com a minha. E a nossa madeirinha aí da nossa fogueira já está prontinha. Viu como foi fácil, né? Agora nós vamos fazer o foguinho da nossa fogueira. E 2 folhas vai dar para você fazer o fogo da fogueira, 2 folhas de papel seda 20. O papel de pipa, gente, esse papel que usa aí na pipa. Ele vem dobradinho assim ao meio. Agora eu vou levantar, depois na hora de montar eu baixo de novo, né? Então aqui a gente levanta. Olha, e a nossa folhinha ela vem assim. Então, nós vamos dobrar ao meio, porque eu quero um corte maior. Esse corte aqui é o corte do muro inglês, da aula 76. E vou dobrar mais uma vez. Então, chegamos aqui. Como eu quero mais ou menos um quadrado, né, grande, então eu elimino essa ponta aqui, mas não jogo fora, eu deixo guardada, porque a gente sempre precisa de uma pontinha para alguma coisa, né? Então eu elimino esse lado aqui também, para não ter que estar abrindo direto, e vou cortar aqui desse lado para me certificar de que todos os lados estão soltos. E chegamos aqui.
Ou você corta ponta a ponta, ou você pode juntar. Você pode fazer isso aqui, ó. Ó. Você pode juntar essa com essa ponta e cortar também. Mas eu vou cortar solto, que aí você acompanha o corte melhor. Então, daqui da quina, você vai jogar para a direita, entrou. Quina de novo, esquerda, entrou. Ó, quina, direita, entrou. Estamos fazendo a nossa folhinha, ó. Esquerda, entrou. Quina, direita, entrou. Quina, esquerda, entrou. E assim, você vai fazendo aí outros acabamentos com esse corte, forminhas. Você pode estar fazendo aí uma variedade de materiais para essa mesa que você vai fazer aí para sua festa. Em outras cores, na mesma cor. Mas a junina, né, é boa porque a gente pode aproveitar várias sobras aí também do que a gente tem guardado. Porque entra um colorido bem bacana, né? Eu tô colocando aqui na frente que é para você ver bem como fica o nosso corte. Ó. Você vai cortando aí que a gente aproveita todas as pontas, né? E aqui, da mesma forma. Então, quando nós chegamos nesse corte, esse é um corte do muro inglês, como eu falei, da aula 76. Você vai tirar de duas em duas. Duas. Aqui vai ficar uma sobrando? Não, tem duas. Então, gente, como eu falei, se você for colocar outras coisas dentro da fogueira, então você pode fazer até uma base de fundo, mas se você for colocar só o papel para dar esse efeito de fogo, não tem necessidade. Então, quando eu pego essas duas partes aqui, eu junto elas de novo, eu só solto para fazer volume. Eu faço assim, olha, eu boto aqui dentro da mão, tá vendo? E empurro. E empurro e vou, ó, só juntar aqui embaixo, eu não vou torcer. Eu vou só juntar. Que essa parte aqui de baixo nós vamos colar, então nós vamos aproveitar. Vou fazer só mais uma vez, eu já tenho prontinho ali, juntou duas partes, pegou aqui, ó, na mão, e ó, empurra com o dedo e amassa aqui, ó. Bem, até se você for colocar a bala, você vai fazer bem amassadinho. Não torce. Se você torcer, você vai estragar o trabalho. Porque para a bala ele vai ficar menor. Ele não é desse tamanho. Na aula 76 vocês têm o corte aí do muro, que é o corte da bala, e tem a aula número 12 também, que é o corte da bala, que é o mesmo tamanho. Tá? Então agora eu vou separar aqui e nós vamos montar a nossa fogueira. Eu já ia falar montar a nossa árvore. Então, estamos com todas as peças aqui. Né? Só que eu vou deixar as grandes primeiro e vou botar o restante aqui do lado. Então, nós vamos trabalhar com as 4 maiores primeiro. Então, olha. Aqui onde a gente fez a emenda, a gente pode até colocar para baixo, se quiser, né? Então, eu faço mais ou menos essa divisão aqui, né? Faço mais ou menos essa divisão, ó. Aqui tá na reta. Deixa eu afastar mais para pegar tudo. Ó. Aqui as duas. Agora essa eu vou colocar aqui. E essa eu vou colocar aqui. Agora eu coloco a cola quente, só um pontinho e volto. Posso colocar a cola quente direto, né, dos dois lados. Cola quente. Um pouquinho torto.
Deixa eu arrumar. Já tenho até medo de baixar isso aí. Agora, nós vamos pro lado de cá. Então, como eu falei, a gente rola, ó. Coloca um pouquinho de cola e volto. Gente, como eu falei para vocês, se vocês quiserem fazer um acabamento aqui no fundo para colocar o bolo, doce, alguma coisa e o papel vermelho só em cima, você pode fazer um fundo de papelão e cobrir com o mesmo TNT. Aí você faz um fundinho de papelão, ó, um quadradinho de papelão. De repente eu não fiz o teste, eu não sei se eu vou precisar dessa sustentação, mas olha como vai ficar legal. Eu acho que nós vamos precisar dessa sustentação, sim. Mas enfim, eu faço rapidinho aqui. Vamos fazer logo, né? Vamos fazer logo. Já vejo mais ou menos aqui o tamanho. Então, vamos fazer logo. Eu vou cortar aqui. Ainda bem que eu deixei o papelão aqui próximo. Um pedaço de papelão aqui, mais ou menos do tamanho que eu acho que a nossa fogueira vai ficar legal aqui embaixo. Ó, vou cortar porque ficou com muita ponta, então vou cortar aqui. Que eu preciso da sustentação somente. Eu não tinha me ligado ainda nesse detalhe. Agora aqui é que eu me liguei nele, né? Então, olha, nós vamos colocar as nossas duas partes de baixo colada nessa base aí. Só que quando a gente entra com o TNT, ele já vai se esconder aqui. Olha, ele vai dar o mesmo efeito da madeira aí da árvore, né? Dos tronquinhos, vamos dizer assim. Então, eu já vou cortar aqui, mais ou menos aqui o tamanho do nosso papelão. Esse TNT é show. Ó, não tem problema se na hora que eu cortei aqui agora rapidamente, deixa ali no chão. Então, eu coloco essa parte pra cá. Olha. Eu vou colar aqui. Essa parte aqui vai ficar pra baixo. Então, agora eu vou colocar aqui bem na pontinha, para não ficar agarrando e soltando. Ó, colei. Eu não preciso embora eu não precise, né? Mas já que tem essa borda aqui, nós vamos cortar. Então, vamos fazer ela de acabamento, né? Ó, vamos dobrar ela aqui para dentro. Faço aqui a pontinha. E esse acabamento aqui eu vou jogar para a parte de baixo, porque é onde está o acabamento aqui atrás, né? Então, eu só jogo essa parte aqui. E puxo essa parte aqui para fazer esse acabamento aqui na lateral. Ó. Vou fazer esse acabamento aqui. Que vai ser o fundinho aí, onde você vai poder estar apoiando aí o seu doce, o seu bolo. Então, parte para dentro. Sempre ligando que aqui é o acabamento que é a parte de trás. Então, essa parte aqui que vai para dentro.
E essa aqui vai fazer o acabamento. Aqui onde a gente colar não vai aparecer, gente, porque esse TNT, ele confunde, né? Então, não vai aparecer se tiver maior, se tiver menor. Eu cortei aqui rapidinho. Olha, o nosso papelãozinho. Agora, nós vamos colar assim a nossa madeirinha aqui em cima. Eu vou passar a cola aqui direto. Vou colar esse lado. Gente, vou centralizar e vou colocar as bordas aqui, ó, para fora. Agora eu viro. Vou fixar um pouquinho, que a cola ainda tá quente. Ó. Vou botar uma carga aqui. Já tá precisando. E agora, ó, eu venho com a cola aqui nessa ponta. Toda ela. E vou acertando aqui em cima. Aperto. Só para dar o tempo da colagem aí, que é muito rápida, né? Cola quente. Olha como a gente ficou com fundinho. Falei que não vai... Essa ponta aqui ficou um pouquinho torta. Mas não tem problema. É madeira, é árvore, não tem problema não, gente. Olha que efeito lindo. Mas eu não tô gostando desse tortinho aqui, não. Acho que eu vou tirar ele. Vou tirar e vou botar certo. Isso. Agora vai. Pronto. Aqui. Aqui, olha como ficou o fundo, tá vendo? Ó, e lá dentro. Agora nós vamos com as 4 partes, que são a do meio. A gente divide aqui as perninhas, a gente entra mais um pouquinho, tá? Entra mais um pouquinho. Olha. Gente, nesse momento aqui, se eu quiser, eu já vou colocando o meu papelzinho aqui só encostado, eu não vou nem colar. Eu vou deixar ele só encostado aqui, ó. Ó. Meu foguinho. Eu só vou encostar ele aqui. E agora eu venho com a segunda. Eu dou mais ou menos uma distância. Eu rolo para a ponta, porque eu já sei onde eu quero que fique. E rolo outra parte para a ponta também. E venho aqui, ó, e encosto. Lembrando que a gente tem que deixar essas pontinhas aqui de fora. Para dar esse efeito aí de fogueira, né? Tá vendo? Eu não tô cronometrando, nada de distância, porque a fogueira é assim. Rolei para lá um pouquinho e agora volto aqui e deixei mais ou menos a mesma ponta. Deixa eu subir só um pouquinho aqui, gente. A mesma ponta aqui ó, deixa-se mais ou menos. Agora eu venho com essa parte aqui. Nós ainda estamos na segunda etapa. Olha como com 3 a fogueira já vai ficar bem altinha aí, bem legal. Agora eu vou fazer o lado de cá. Realmente, coloca fundo que dá um apoio, tá? Deu um apoio legal. Aqui eu chego mais, rolo.
Coloco a cola, eu rolo de novo. E agora nós vamos com a última parte aí da nossa fogueira. Gente, que bonita! Que linda que ela tá! Tô encantada com ela. Vou rolar ela um pouquinho pra cá, colinha, e volto. Ó, mais ou menos mesma direção. E agora as duas últimas partes, né? Que a gente vai fechando mais um pouquinho. Ó, cola, cola. Cola, cola. Ai, não tô mostrando. E aqui a última parte. Botei mais ou menos a mesma sobra aqui. Olha, que show! E agora nós vamos fazer o acabamento aqui. E a gente vai colocando mais papelzinho aqui. O nosso foguinho, né? Se ele sair aqui pela lateral, show! Pode dar até uma puxadinha. Olha. Para ele sair aí na lateralzinha. Se você quiser colocar uma luz aqui dentro, né? Ou jogar uma luz em cima, também vai dar um visual bem bacana. Olha. Vamos fazer mais uma aqui. Vou colocar aqui para ficar com bastante fogo. Olha. Gente, olha isso. Ó o nosso arraiá. Deixa eu subir. Ó, vou mostrar para vocês de baixo para cima. Olha. E agora eu subo aqui e mostro para vocês, já no nosso painel, a nossa fogueira. Isso aqui tudo faz parte, esse papelzinho, se a gente deixa saindo aqui, ó, que é para dar... Então pode colocar até mais papel, pode fazer com 3. Por quê? Olha aqui, eu vou aproveitar esse aqui para mostrar para vocês que só tem agora esse cortado. Olha, por quê? Olha aqui. Aqui embaixo ficou essa abertura, tá vendo? Então a gente pode colocar o papelzinho aqui de lado também, é que eu não abri para juntar as folhas, por isso ele ficou agarradinho. Mas você se abre, ó, se você abre o papel, por isso a importância de você abrir o papel. A mão tá seca. Abriu. A importância de você abrir o papel e soltar uma folha da outra e fazer isso. Pode colocar até intercalado, olha. Que ele vai fazer mais visual, mais volume. Então, esse volume você pode colocar em todos os lados, tá vendo? Ó, pode colocar mais aqui, pode colocar aqui também. Eu vou acabar de fazer aqui e já já eu posto aí as fotos para vocês, tá? Então fica ligadinho aí nessa dica, espero que vocês tenham gostado, pois eu amei fazer esse trabalho. Se vocês quiserem colocar aqui embaixo também, mas não vai aparecer porque é assim que vai ficar de frente, né? Então, o que eu tinha para hoje era a nossa linda árvore, a nossa linda fogueira aí, para você estar colocando aí na sua mesa e dando um efeito super bacana.
Gente, se você gostou, então, ó, deixe seu like, estou aguardando o seu like. Se inscreva no canal, gente. Dá uma força aí, se inscreve aí no canal, toca no sininho para receber a notificação, tá? E muito obrigada a todos pelo carinho, que Deus abençoe e até a próxima oportunidade, hein? Nós vamos continuar arrumando o nosso arraiá aí. Então, não vai perder a próxima aula. Beijos e até a próxima. Tchau.